Como neuropsicopedagoga, eu sei que é impossível falar de estímulo ao desenvolvimento infantil sem antes entender o funcionamento do cérebro da criança. E, quando uma escola abre espaço para esse diálogo com as famílias, ela mostra que está comprometida com um propósito maior: desenvolvimento integral dos seus alunos dentro e fora da sala de aula. Nesta roda de conversa, eu tive a oportunidade de compartilhar com os pais como o cérebro infantil responde aos estímulos do ambiente, da rotina, do afeto e das experiências diárias. Tudo começa no cérebro, mas se fortalece com informação, parceria e intencionalidade. Parabéns! A escola que promoveu esse momento tão significativo. Se você também deseja levar esse conhecimento para a sua escola, entre em contato comigo. Educação de verdade se constrói com ciência, vínculo e ação.